bem vocês? Espero que sim! Hoje vamos falar sobre as cartas de Zener. Se você não conhece, então se prepare porque está começando mais uma Odo Eric! Ela é utilizada para conduzir experiências ligadas à percepção extrasensorial. Principalmente no estudo da clarividência. Foram criadas para o parapsicólogo Joseph Banks como uma maneira fácil de testar a PES. Joseph deu esse nome como homenagem para o seu colega Carl Zener, um psicólogo que estava a percepção. O Dr. Zener selecionou 5 desenhos que iam aparecer nas cartas. Quando foram criados em 1920, elas eram embaralhadas manualmente. Mas Joseph modificou esse método para o embaralhamento mecânico. São 25 cartas no pacote, 5 de cada desenho. Os 5 desenhos que aparecem nas cartas são a cruz de forma grega, com as linhas do mesmo tamanho, uma estrela de 5 pontas, um quadrado e um trio de linhas onduladas. O círculo, na ordem de números de linhas, elas são círculo, cruz, ondas, quadrado e estrela. Os testes de clarividência. A pessoa que conduz o teste puxa uma carta do baralho, olha o símbolo que está nela e anota a resposta do sujeito que está sendo testado, que tenta acertar a figura da carta que foi puxada. O experimento continua até todas as cartas serem usadas. Deve ser tomado cuidado para a experiência ser real, sem que a pessoa veja a carta. Pode usar uma venda, se quiser, ou até mesmo ficar cada um em um quarto. O palpite correto é chamado de acerto. Se o resultado for muito maior do que 20%, na série longa, indica que há algo além do acaso acontecendo ali. Mas a gente vai mandar uns recados. Vou fazer o que eu quiser. Vai lá. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, porque às vezes com muito amor e... as cartas Zener, um dia o pai fez, daí eu fiz junto com o pai disse assim, quem pode fazer isso de quietinho, que tinha acabado de comer de noite, daí o pai teve essa ideia, cartas Zener. Daí ele gravou um vídeo hoje sobre as cartas Zener. E depois tem uns papéis transparentes, daí a gente vai comprar um dia, tá gente? Tchau! Daí se você gostar no vídeo, se gostou, deixa que eu quero fortalecer, se não é inscrito ainda no canal, se inscreva, amiguinho, que eu faço Facebook e siga no like, arroba a hora do Eric. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Pi! E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Tá. Gente, não se preocupe com esse arranho aqui que eu fiz antes. É que eu tava brigando com o pai, daí eu tentei dar uma olhada assim, ó. Yeah! Pronto! É só que faltava aqui, ó. Jumps! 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 Fui eu! Peidou, cara? Não! Que coisa de barulho? Foi lá do geladeiro.